Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu estou indo para Recife, galera, e resolvi fazer aí um vlog da viagem. É isso mesmo, vou tentar mostrar tudo para vocês da viagem de Recife, um pouco de cada dia, compilar isso em um vídeo para vocês. Lembrando também que teremos bastidores no canal da grande final, aí será um outro vídeo separado, beleza? Então encosta a cabeça aí, eu já estou indo pegar o Uber com o Melão e com o Chaep. Nós estamos indo para o aeroporto, partiu Recife, partiu o final do CBLOL, que vai ser absurda. O pessoal tá subindo, estamos chegando, galera. Então, 3 horinhas de voo, vamos entrar no avião, é mais fácil. 3 horinhas de voo, então, agora até Recife, é. Recife, chegando lá eu mostro um pouco mais do hotel, do aeroporto lá de Recife pra vocês. Espero que eu não esteja do lado do Chaep, porque o Chaep é um menino pequeno, que ocupa muita cadeira e me prejudica no sono, né? Tem ideia aqui? Ah, eu tô aqui. Opa, que delícia. Oi, Chaepão, tô do seu lado, tá gravando, cara. Ainda? Não, só atrás de mim. Pô, grava aí um negócio que eu falar, mano. Pode falar, vai. Tem uma denúncia pra fazer. Denúncia. Seguinte. Aquele ser humano aqui, dá licença aqui, ó. Ah, tá. Senhores, ser humano senhores, aqui, ó. Boa noite, sejam bem-vindos, tá. A bordo. Deixa eu voltar o número. Quase 3 anos. 560. Segura aí, Tichê, você é com o gravador, tô falando denúncia. Ué. Quase 3 anos viajando toda vez com esse. Esse daí? Aí ele faz as coisas, me prejudica, eu não posso contar as histórias dele. Bom, o Chaep foi com o Gugu aqui, com o Gugu cima. O Doss foi aqui fazendo um Inception. Vlogception, mano, manda um oi aí pra mim. Olá! Oi! O Melão foi aqui. Olha pra cá. Cara, eu acho que nós estamos indo pra Recife. E você, tá indo pra onde? Tô indo pra Recife, mano. Ah, eu acho que eu vou fazer baldeação. Eu, né? Paro um ponto antes. É. Vou fazer baldeação desse Recife para o Tatuapé. Tatuapé? Ah, legal. Tá bom. Cadê o resto da trupe? Cadê o Toboco? Então, falta um cara só. Tem um lugar vago. Esse aqui. Será que é pro Toboco? Cadê o Toboco? Ele não tá lá atrás. Bom, eu tô sozinho aqui, então, ó. Não tem ninguém do meu lado. Isso é muito bom porque eu vou ficar deitadinho, velho. Delícia, valeu. Galera, chegamos em Recife, tô aqui já com o Cauê. Mano, eu cheguei no famoso tio das skins. Pra mim, mano, a gente pode estar em qualquer lugar. Tô aqui com o Melão. O céu de Recife é mais azul, como é que está em qualquer lugar? O céu de Recife é verdade. Mas isso acabou foi propaganda pra empresa lá, mano. Bom, pode fazer mesmo. É melhor que tem que falar no Brasil, mano. Qual que é a melhor, Melão? A melhor que tem é aquela lá que tem a TV, mano. Paga nós. Não vou falar não quem é. Tá muito entretido aí, pô, meu caro amigo. Você nem deu oi pra essa câmera ainda. Oi, tudo bom, galera? Tô tweetando a nossa que chegada. Chegamos em Recife, saindo da grande final da primeira etapa. Boa, bora pegar partida as malas. Das 12. Lógico, bora. Partida meio-dia. Você não tem CBLOL, né? Vai ter roupa. É, na real, minha roupa não tá na mala. Ah, é? Porque eu vou fazer o CBLOL, não dá. Ah, tá. Você tá lá. Apolo? Você tá vendo alguma? Que Apolo? Apolo vem agora, Apolo vem... Então, por isso mesmo, a roupa que eu vou fazer o CBLOL é Apolo. Ah, e a calça jeans antes, não. Tá aqui no meu pé, se eu perder a mala. Ah, é que eu tô de bermuda. Ah. Ah, tá vendo, né? Então é isso, galera. Vamos pegar a mala, vamos partir pro hotel, vamos tentar jantar. E espero que minha mala venha hoje. Espero mesmo que ela venha hoje. Vira piada com calor. Bem-vindos ao meu lar. Calor? Não, tá fresquinho, estamos dentro do aeroporto. Isso é de boa. Tem ar condicionado. Você tá até com de moletom, né? É, porque eu passo assim no aeroporto. Lá. É, tô com camisa dupla. Não, tá tão ruim assim. Eu odeio avião, mano. O ar condicionado de avião, ó. Se tiver algum avião me assistindo, aquele... o ar condicionado de vocês é muito forte. Cinema, véio. Também. Se tiver certo, algum cinema, ele é uma surra de mangueira. Cinema, mano. Tem cinema que eu vou sem blusa e falo, mano, eu vou embora desse filme, tá ligado? É muito forte. E aí agora imagina aquele emoji lá com as mãozinhas assim rezando, né? Isso, e aquele soquinho de pum! Não, a coisa que eu mais desejo assim nessa viagem é que o ar-condicionado do evento seja bom. Pelo amor de Deus. Mas se não evento tá suando, tá um calor, aí falei. Que mão, hein? A minha já veio. Você já pode sair, né? Você trouxe o Melão? Não muda nada você e o Melão. Um do lado do outro e essa mala aí. Essa mala. Bom, galera, tô esperando a mala chegar. E depois eu mostro lá o hotel pra vocês. Valeu. Chegamos então aqui no hotel. Quando o Gustavo, lá no chão. Gustavo é ele, tá na casa. É. Pô, você tá pulando no chão mesmo. Gostou do hotel Golden Tulip? Ah, não sei ainda, né? Acabamos de chegar, mas sabe que isso aí, primeira impressão, tá ok. O que você vai fazer agora? Agora eu vou fazer um check-in, depois eu vou pro meu quarto. Dormir. Tirar a minha roupa. Oh, you touch my tra-la-la. E aí a gente só vai ver. Depois nosso quarto. Meu quarto. Onde a gente faz as pazes, nossa?
Eu tenho medo desse relacionamento. Eu não sei vocês. O que ele quer dizer com fazer as pazes, sinceramente, eu tenho medo. A gente vai jogar um jogo que eu inventei. Não dá pra vocês verem nada. Tem o bagulho do Brito. Uma galera ali. E o GSTV. Bom, galera, chegamos e a gente foi jantar. Acabei não mostrando a janta pra vocês. Mas já tô aqui no quarto. Meu companheiro de quarto é o meu caro amigo Toboco. Ele que ficará comigo aí esses 4 dias aqui. Tudo mais. Quase não ficamos juntos. Quase não ficamos juntos. Eu já... Assim, fico num quarto com ele já faz tempo e tal, então agora mais um dia, pra mim é de boa, é normal, acostumado já, né? Então é isso, eu vou descansar que amanhã tem academia, nós temos que ir lá pro evento, fazer alguns ensaios, algumas paradas, eu vou tentar mostrar um pouquinho mais de Recife pra vocês, então bora que bora. E galera, estamos aqui na van já, então prontos pra ir lá pro evento, o pessoal da produção ali atrás, ó, toboqueiro aqui, melãozinho chato ali, vamos aqui na frente também, agora sim. Aí, moleque, nós. Fechou, moleque. Tamo junto. Isso aí, galera. Lembrando, o evento vai começar meio-dia, então vou tentar chegar lá antes e mostrar um pouco do que eu posso pra vocês. Toboco. Oi. Palpite. 3-2, Red Cannons. É isso, hein? Que é isso, hein? Red Cannons. As coisas aqui, ó, notebookzinho, impressorinha, comidinhas, galera fala que eu falo tudo no diminutivo, opa, gostei, hein? Tem eu também, viu, tio? Tem GSTV também, que é um cara... Você quer aprender minha dancinha? Quer o quê? Quer aprender minha dancinha? Quero aprender sua dancinha, vai. Vai sair no League News algum dia. Mas League News passa quando, Gu? Eu não sei. Quarta às 20 horas. Toda quarta, Gu? Toda quarta. 20 horas? 20 horas. E quais os canais eu posso assistir o League News? Riot Games Brasil. Boa! br.loesport.com. Então entrem lá. Ô, nosso caster de hoje, novo! Tudo bom? Novo não, né? Não é novo. Para as finais, assim, você é sempre novo. Nem quesito de idade e nem quesito de participação final. Preparado para hoje? Sempre. Quem ganha? O Sport brasileiro. Não. Fazendo aqui no camarim. Todos os presentes aqui. Red ou Cage? Cara, no meu palpite, você sabe que eu fui o único cara da redação lá que acertou lá a final, né? Acertou? E eu botei que a Cage ia ganhar. Cage vai ganhar, então? Pro Murilão. Murilão merece. Tá bom, então. Você partiu meu coração. Aí chega o outro e grava. Não, é virou. O Melão também gravou. Era o Bolt. Grava aí, mas eu quero dizer que eu vou postar. Ele gravou o rosto dele. É diferente. Não, e outra. Ah, mas aí até o quê? Ok. Pra cada esquema, só um pedacinho. Vem vocês cantando, o Thiago aqui falando. Poupando a bola. Vem, gente. Ah, não. Galera, essa aqui é a nossa posição, eu e o Chaep seremos os dois responsáveis aqui por trazer narração e comentários. A galera já tá chegando, então nossa visão é muito boa. Oi. Chaep tá aqui do lado, né? Skitch tá aqui também. Oi. Nossas posições dos casters. O palco fica pra lá, então a gente tá meio de lado pro palco, mas a galera inteira tá aqui. Vai ficar atrás, vai ter bastante visão. Tá muito bonito, cara. Tá bem organizado. Aqui em cima vai ficar a imprensa, essa parte. Aliás, tá muito bacana. Agora a galera acabou de abrir o portão, ainda tá cedo. São nem 11 horas ainda, então o evento começa meio-dia. Dá tempo da galera entrar, dá tempo de lotar tudo. E ali, ó, vocês estão vendo ali do outro lado? Ali vai ficar a mesa de análise. Aí ficou o Melão, o Dócio, o GSTV e os convidados. Lá do outro lado da gente. Bom, pessoal, já estamos aqui em posição. Eu e o Chaep faremos aí a narração e os comentários. A galera já está sentada ali atrás, ó, como vocês podem ver. Eu vou mostrar para todo mundo. Aqui, ó. A galera já está entrando. Ficando bem lotado. Cabem 3 mil pessoas e foram vendidos 3 mil ingressos. Então, vai lotar ainda mais. Tá muito, muito bonito. E eu espero que a galera curta bastante o show que vai ser aí Red contra Cage. Valeu! Já vou sentar agora, ficar pronto. Acabando, eu mostro o final. Não consigo gravar no meio do jogo, né? Porque eu vou estar trabalhando, no caso. Mas acabando, eu mostro mais bastidores pra vocês, beleza? Então bora que bora. Final do CBLOL 2017, primeira etapa começa agora!
Red Kennedy e Cage Stars, na narração do sempre cabuloso chefe, nos comentários do monstro sagrado Tixinga. A gente fica por aqui, mas volta daqui a pouco, sempre desejando, é claro, uma excelente final a todos nós. Vamos nessa então, nosso, chegou a hora da verdade, amigos. Aqui não passa, saberemos quem será o campeão da primeira etapa do CBLOL 2017. Expectativa mil, a mil, a gente já viu muitos vídeos, muitas palavras, mas o que importa é agora, mano. A Kayn tem que se defender, mas é difícil. Vai ter lá de longe, ativa a habilidade, vai atrás e o engage no robô. Tentativa de entrada agora, e o Yoda! Chico e Yoda conseguem o abate. A Red vai continuando ainda, parado agora. Foi eliminado na sequência, o Baldwin pode cair. Muito escuro pra cima dele. Tem o Anjo Guardião logo na sequência, tem a eliminação pra cima do Yang. Belo ultimate, vai deter o foco. A Red vem pra vitória, Tixinha. Podemos ter um quadro aqui do BRTT. E tá lá! O BRTT garante quadro aqui. E é esse Red Kings que sim, vem garantir agora habilidade, em poder, em tática, roubou mais uma entrada, o Wes é focado, evaporado, já tem eliminação, cai a redenção agora, a gente tem caminho livre, é só continuar, a torre é focada, já cai, eles ainda continuam, eles querem, eles sabem que o fim tá próximo, a Cage observa, tudo caindo, tudo desmoronando, a Red Kings abre 2-0 na grande final. Olha só, agora foi seu momento final. Da Kai se aproximando do Nidin, pode ser eliminado. Muita proteção pra cima dele, toneladas de escudo. Utilização do Zonya, ele ainda tem o seu próprio ultimate, mas acaba sendo eliminado. Ele tinha o ult e pode ser o fim de jogo. Já cai a redenção, a luta ainda continua. O Tobi tá com pouquíssima vida, sendo focado. E eliminação pra cima do Yang. É agora, é o fim se aproximando. Acerta mais uma sentença. A Red Kings vem com tudo, Tixita lá. A Red é campeã do primeiro split do CBLOL. A Red Kennedy coloca um sonoro 3-0 pra cima da Cage na final e é campeã da primeira etapa do CBLOL 2017. Vai, galera, acabou agora então. O time da Red foi campeão 3-0, um sonoro 3-0, não esperava por isso, mas a Red utilizou Toca, utilizou Assassina, né, que deu de todo mundo que não utilizar a Yoda e acabou vencendo ali embaixo da galera, comemorando bastante. Eu vou sair daqui, tirar foto com a galera que esperou, tá ali embaixo assistindo. E vou mostrar um pouco mais aqui de baixo, lá embaixo pra vocês. Vamos ver comigo. Bom, pessoal, fiquei tirando foto com a galera. Aqui tá vazio já, como vocês podem ver. Já até começou, ó. O pessoal já começou até a desmontar, velho. Tirar as cadeiras e etc. Toda a produção da Riot Games tá aqui. Vai rolar uma foto, eu acredito. Sempre tem foto, né? Parabéns pelo trampo, galera, ó. Galera que nunca aparece e faz o trampo. É isso mesmo. Um abraço pra Top Lane. Segura a hora aí, ó. Nossa, aí, ó. Abraço pra galera Top Lane, então. Galera que vocês não sabem, mas tá trabalhando duro faz tipo uma semana pra montar isso aqui, pra fazer o bagulho funcionar. Não é só a gente que tá lá falando besteira, não. É, então é isso. Eu vou pro hotel agora. Mais tarde vai rolar uma festinha, uma baladinha, não sei. E aí eu vou mostrar o Toboco dançando, bêbado, brincadeira do varão. É isso então, galera. Cheguei aqui no hotel, nós vamos descansar. Foi muito, muito legal essa viagem pra Recife, 3, 4 dias aí. Não deu pra conhecer nada de Recife, mas muito trabalho. O CBLOL foi sensacional. Parabéns pra Red aí. Foram os campeões, vão nos representar na MSI. O Toboco vai fazer alguma graça aqui atrás de mim. Aí fora o Toboco. É, então é isso. Esqueci, se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like. Ele vai me imitar. Deixa aquele like, eu tô vendo a tela, ô cabeça de ovo. Deixa aquele like, deixa aquele like, deixa aquele like. Se inscreve no canal, deixa aquele like e compartilha o vídeo e se inscreve no canal. Muito obrigado por ter assistido e a gente se vê no próximo... Split não, porque tem MSI antes. A gente se vê na MSI então, para os bastidores do MSI. Valeu!